anybody do the things you do before. Say, say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm getting you to the bar again. Say, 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 dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I've never seen anybody do the things you do before. Say, say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. When you're done, I'll make you do the time again. Agora, a mão vai tentar encostar. Oi. Oi, quem me chamou? A música tá muito alta, eu não tô ouvindo nada. Você fala. Pediram música alta, né? Agora eles estão escutando. E agora? Como que eu faço? Será que eu vou abaixar um pouquinho a música da mão? Ah, escuta o da Sofia. Eu quero ver a mão encostando lá no teto. Abaixa lá, fica lá, deixa eu ver. Isso, fica lá embaixo. Coloca a mão no pé. Um, dois, força. Isso. Volta devagar. Abre a perna. Repete. Mão lá no chão, com a perna afastada, mão no chão. Ficou, isso. Volta devagar. Muito bem. Ó, agora só pra gente dar um piquezinho igual ontem. A gente vai correr no lugar e aí depois a gente já começa com os exercícios, tá bom, da ginástica? Vamos lá? No lugar. Corre no lugar, corre, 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 corre. Vamos! Gotta get that. Permitido, está muito só e eu preciso muito espaço. Educação física. Não precisa, Gabriel, tem pouco. Para que eu não faça o tempo. Respira. Agora a gente vai voltar. Leva junto. Olha lá, esse cabo. Os elementos. Pronto, vamos embora. Gente, tem um computador. Acho legal agora, né? Maravilha. O primeiro que nós vamos fazer vai ser o aviãozinho. Olha o aviãozinho. Obviamente, né? Você acha que você aumenta ouvir nossas conversas? O que faz? Parabéns, você vai. É um avião, né? Vai. Vou ensinar vocês da onde a gente começa para onde a gente vai, tá? Então, você que. Eu vou estar com a perna fechada. Tô com a perna fechada. Meu braço, ele vai abrir. Ao mesmo tempo, eu vou tirar uma perna lá atrás, igual um avião. Eu tenho que tentar ficar 3 segundos. Só que não é 3 segundos rápido. 1, 2, 3. Eu tenho que contar 1001, 1002, 1003. E aí vale o exercício. Os dois joelhos precisam estar bem estendidos, tá? Então, começa fechadinho. Avião, abriu. Fica 1001.
1.002, 1.003 e fechou. Depois tenta com a outra perna. Abre, foi. 1.001, 1.002, 1.003. E volta. Deixa eu ver se tá certo esse negócio aí. Esse tal de avião. Deixa eu ver. Não pode cair, hein? Estica o joelho. Tem joelho do avião. Isso, Nath. Ó, Juju, muito bem. Não cai, hein, Rebeca? Não, meu, tá certo. Isso. Aí. Eu caí. Não cai. Deixa eu ver, Gi. Deixa eu ver, Gi. Faz, Gi. Tá certo? Isso, Ana. Faz de novo. Isso, Sofia. Tenta estender o joelho de baixo, Sô. Estica o joelhinho de baixo. Deixa eu ver, Bia. Professora. Não quica, hein? Não é pipoca. E fechou. Professora. Oi. Bora. Fala, Mendonça. Assim, ó. Ah, mas aí a tá fácil demais, né, Mendonça? Tô vendo esse sofá aí atrás. Gente, esse é o aviãozinho que é o mais fácil que tem na ginástica. Depois do avião, tem a vela. Vocês sabem fazer a vela? Eu sei. Eu vou deitar sobre meu bumbum e minha perna. Essa é a minha professora. Deixa eu ver, pode fazer. Sobe, Bia, sobe o bumbum, Bia. Isso, manda a perna agora lá pro teto. Ó. Olha aqui a Pro. O que tem de errado? Professora, o café também tá tentando fazer. O que vocês jogam a perna pra trás. A perna é pro teto. Eu vou ficar igual a uma tábua. Lá em cima. Assim, ó. Deixa eu ver. Fica vendo. Café não atrapalha a minha aula. Isso, Mendonça. Só que fecha o pé um do ladinho do outro. Isso, aí, Juju, isso, Malu, Marcos, isso, Mavi. Eu vou tentar, tá, Pro? Cadê a Rebeca? Faz de novo, Rê. Oi? Isso. Isso, Du, põe a mão embaixo, Du. Ó, Du, a mão, ela te ajuda. A mão, ela vai lá no bumbum, ó. Agora, quem já conseguiu, tem o passo 2, que o Du tá tentando fazer, sem a mão. Só que a perna não pode ir lá pra cabeça, lembra? A perna tem que ir pro teto. Eu jogo a perna para o teto, não pra trás. Não, lá pro teto. Quem não consegue sem a mão? Sim, professora. Assim, olha. Isso. Sobe mais, Bia. Sobe o bumbum, Bia. Sobe o bumbum. Isso. Cadu, força, Juju. Mais pro teto. Aí, Malu. Tira a mão, Malu. Tira a mão. Tira a mão. Isso. Muito bem. Ó. Não deu. Nós fizemos 2. Fácil. É o avião e a vela. Agora eu vou complicar. Sabe o que eu vou precisar aí da casa de vocês? Uma almofada. Pega uma almofada. Pega lá. É a minha vela. Eu vou subir, tá bom, professora? Eu vou subir rapidinho e já volto. Professora, essa tá bom? Olha aqui minha vela, sem mão. Cadê sua vela? Pode fazer. Isso, Rê. Deita o braço no chão, Rê. Põe o braço no chão. Aí. Show. Oi, Mendonça. Eu faço.
Professora. Professora. Oi, Gui. Olha que tu atrasa a cortina. Coronavírus, não pode passar. Põe a máscara ali na janela pra ele não entrar. Todo mundo tá ocupada? Professora! Me chama! Entrou! Então, o fada tá boa? Tá ótimo. Beleza! Isso! Ô, Sofô e Bia, vocês pegaram o fadinha? Professora! Ah, legal! Colchãozinho! Pronto, olhei! Yes! Isso, Du! Ó, o que que a gente vai tentar fazer? Esse exercício, ele é mais difícil, tá? Ele tem vários passos. Quem faz ginástica, talvez já consiga fazer os passos, os jeitinhos mais difíceis, né? As variáveis. A gente vai tentar fazer, vou mostrar pra vocês. A parada de cabeça. Professora, na minha escola, na minha ginástica, a gente chamava de elefantinho. Isso. Elefantinho, a gente também fala. O elefantinho, ele é um triângulo. Isso, Bia. Isso aí. Ele é um triângulo. Eu quero que vocês observem aqui, antes de vocês fazerem, quem não sabe, tá bom? Olha aqui no chão, que eu vou fazer. Eu vou fazer um triângulo. A almofada é a ponta do triângulo. Deixa eu abaixar um pouquinho mais. Minhas mãos vão continuar o desenho do triângulo. Então, minha mão não pode ficar na mesma linha da almofada. Ela vai ficar para baixo da almofada. Vou colocar, pessoal, não é a testa, é o topo da cabeça. Tá. Meu cotovelo tem que estar muito forte. Eu vou tentar pôr meu joelho no cotovelo. Não, isso aqui é pra professor. O que acontece? Foi, Bia. Se eu quiser professor. Não, mas esse é... Ele, você vai forçar aqui, ó, o topo da cabeça. Isso, Du, tá certinho. Sobe aí, Du. Tenta pôr o joelho. Forçar ele a quebrar? Não. Topo da cabeça. Du, isso, Du. Ó, parou, Du. Para lá, Du. Parou. O Du vai dar uma cambalhota. Isso, Du. Aí. Aí, Heloísa. Oi, Juju, pode fazer. Professora, é que eu não consigo fazer com a minha mão. Ó, Juju, peraí, Ju. Ajuda o cambalhota. Ju, o joelho vai no cotovelo. Ó, eu vou mostrar de novo. Meu joelho, ele vai subir em cima do cotovelo, ó. Ah, mas saiu correndo. Do cotovelo. Ai. Eu vou tirar o pé do chão. Calma. Tá? Agora, pessoal, eu fico muito tempo, quer ver? Quero, vai lá, Bia. Depois você vê o meu. Olha o Rê. Isso, ó. A Bia, ela já tá na fase 2. Que ela não coloca o joelho no cotovelo, mas ela sustenta fora do chão. Faz lá, Rebeca. Dói a cabeça, né? Olha. Não consegui. Ó, a Rebeca, ela subiu as pernas já. Muito bem, Rê. Agora sim, ó. Deixa eu ver. Vai lá. Tá, agora não. Eu tinha conseguido uma vez. O que você tá fazendo é parada de mão, Mendonça. A gente tá fazendo a parada de cabeça. Professora. Isso, Mavi. Oi, pode falar. Agora vê o meu. Tá certo? Eu consegui ficar. Tá, peraí. Ó. Ah! Ah! Forte, Tom. Quem me chamou? Foi a Malu? Eu não consegui fazer. Pode falar, fazer, Malu. Eu consegui fazer. Então, teve um jeito na minha casa que consegui fazer. Conseguiu? Consegui. Ó, quem que conseguiu o joelho em cima do cotovelo vai tentar tirar o joelho. Né? É difícil, nossa, né? Nossa, minha perna! Doeu a cabeça, Du? Doeu a cabeça, sim! Doeu a cabeça, né?
Aí, Maria Vitória, tá faltando força nesse braço que tá Maria Mole aqui, ó. Professora, não consegui. Aí, Bia, olha lá o da Bia, que legal. Já tá certo. Eu consegui, eu levantei as pernas lá pra cima. Vai lá, Malu Marques, deixa eu ver. Isso, Malu. Aí, Malu. Olha lá também. Respira um pouquinho. Professora, qual é a fase mais difícil do elefante? Quase consegui. A fase difícil, você pode começar assim, Bia. As pernas, acho que a Rebeca também consegue. Pernas estendidas. Laterais, ó. Ah, eu vou fazer força no abdômen pra subir a perna. Quase consegui. Assim que nem... Pra ela cima, pra cima. Tem que ter muita força no abdômen. Muita força no abdômen. Rê, você lembra? Olha aqui, Sora. Isso! Uau, passou! Eu consegui ficar mais tempo que eu consegui girar. Ô, Bia! Isso aí, Bia! Ai! Tenta subir, Bia, com ela já esticadinha, tá? É mais difícil. Estica ela, estica. Força, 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 estica mais. Isso! Aí, ó, que show! Du, tenta pôr o joelho no cotovelo, Du. E tira o pezinho agora, tira o pé. Isso, força. Mavi, você falou que é impossível? Volta, Du, volta a perna, Du, volta a perna. Olha lá o Du, que legal. Opa. Toma, professora. Oi. Dessa vez mais uma habitante pra nossa cidade. Oh, meu Deus. Já foi o café que sentou em cima da minha cabeça agora. Os bichos, o meu cachorrinho, ele tá aqui, ó, fazendo parte também, ó. Pessoal, vamos agora fazer o café pra descansar um pouco a cabeça. Olha, a minha tá dormindo ali. Tá dormindo? O meu também tá dormindo. Juba! Nós vamos agora fazer os saltos, tá bom? Vamos ficar em pé. Calma aí, Sônia. Sofia, bota ela na gaiolinha. Sofia, mas só que antes que a gente pise. Ó, pronto. Mãe, tira a Juba. Salto mais fácil, mais simples, é o salto... Deixa eu virar aqui. Estendido. Ai, não tá aqui? Tá aqui. Salto estendido? Estendido. Eu pareço uma flechinha, ó. Então, eu vou esticar meu joelho e meus braços com uma vareta, tá? Então, eu começo... Eu só vou saltar. Muito fácil. Muito fácil. Fácil? Toque, aí a gente complica. Ó, o Gabriel, você dobrou igual casinha. Dobrou aqui, estica. Assim, fica o braço. Eu consegui fazer. Deixa eu ver, Elô. Faz lá, Elô. Isso. Agora a gente vai complicar. A gente vai dar meio giro. Então tá todo mundo de frente pra câmera. Todo mundo tem que parar de costas. É só meio giro. Só que não pode dobrar o cotovelo, hein? Ah, é fácil, Sara. Pode não ficar também. Pode ficar mais rápido. Deu uma volta. Professora, é muito fácil. Muito fácil, né, Mendonça? Deu uma volta. Olha, professora, eu vou fazer. Faz lá, Bia. Isso! Tá fácil ainda, né? Agora eu quero ver um giro inteiro. Agora eu quero ver um giro inteiro. Não pode cair! Não pode cair! Eu consigo! Eu consigo! Deixa eu ver, Mendonça! Deixa eu ver! Mendonça, deixa eu ver! Mas o braço lá em cima, Mendonça. Mas o braço lá em cima, Mendonça. Professora. Vai lá, Mamãe. Sofia. Ô, professora.
professora? Ai, Gabi! Assim, ó, tu que não sabe? Bianca, não, errei. É a maluca. Professora? É a maluca. Professora? Oi, Gá. Oi, Gá. Eu consegui fazer. Dois pulinhos. Eu consegui fazer. Pode um inteiro no ar. Agora eu consegui. E igual um parafuso. Agora, pessoal. Agora eu consegui. Ô, Bruno, assim é. Fácil, né? Olha. Agora, pessoal. Isso, Bianca. Olha só. Aí, Elô, só faltou o braço, Elô. Olha. Deixa eu ver. Agora, pessoal, cadê o Giovanni que não tá saudando? Giovanni, eu tô de olho em você. Ó, Gigi. Pessoal, agora é o salto grupado. Eu tenho que abraçar com as minhas dois joelhos. Tá travando? Eu não
sei o que que tem que fazer. Tá travando muito, meu. Agora tá travando aqui também. Agora tá travando aqui também. Não tava. O que tem que fazer agora? Não tava. Você melhora. Agora, não, eu vou fazer aqui. O último exercício. Vamos ver se melhora aqui onde eu tô. Tô ouvindo. Tô, Bia. É a ponte, pessoal. Quem sabe fazer ponte? Eu sei descer na ponte, professor. Quem consegue descer? Rebeca, consegue. Bia, pode descer. Quem não consegue? Não, pode descer na parede. Pode. Quem não consegue, eu vou mostrar. Eu estou deitada no chão. Minhas mãos vão encaixar do lado da orelha, lá no chão. Minha perna está dobrada. Eu vou subir meu corpo, fazer força no braço e esticar o braço. E volta. Ponte. Deixa eu ver quem sabe fazer ponte. Rebeca, Bia, Malu. Vê se dá certo. Isso, Bianca. Eu posso te mostrar eu descendo na ponte e levantando? Pode. Tenta fazer a ponte esticada, lembra? Rosana, eu consigo. Deixa eu ver. Aí, Bia, esticou. Isso, Rebeca. Isso, Bia. Isso aí, Rebeca. Tenta fazer a volta, Rê. Aí. Eu vi, Mendonça. Muito bem. Bia, tenta voltar com o braço pra cima, tá? Não pra trás. Igual uma... Como assim? Quando eu tô deitada, quando eu tô na ponte... O meu braço ele tem que subir para subir meu corpo. E não subir o corpo e deixar o braço. O braço ele vem por cima. Tá, deixa eu tentar. Por cima. Olha aqui. Faz Rê. Vamos ver se a Rê faz ali pra gente ver. E sobe, um, dois e vai. Isso. Faltou o braço também. Fez um e o outro não. Ficou assim, ó. Eu vou tentar. Vai lá, Du. Deixa eu ver, Du. Deixa eu ver, Malu Marques. Pronto. Olha o que a Rebeca me ensinou a fazer. Rebeca é o Du, faz do chão, Du. Faz do chão, igual o Mendonça fez. Sim, tá certo. Pode fazer. Elas me ensinaram a fazer na parede. Ô, Pro. Na parede, né? Eu vi. Pro. Oi, Gá. Aí, Du. Quando eu faço ponte, minhas costas ficam doentes. A minha também. A gente vai dar uma relaxada. Viu, Pro? Tá certo? Eu não consigo fazer. Malu, muito bom na parede, hein? Gostei. Olha, professora. Olha, cadê o que você falou? Olha isso, Sônia. Pode fazer, Mendonça. Quer ajuda aí? Ah, com um braço só, esse Mendonça, ele é criativo demais. Pessoal, quem tem espaço e quiser tentar fazer estrelinha com as duas mãos, ou uma mão, com a mão invertida, pode tentar. Estou muito tempo sem aula de ginástica, esqueci de fazer a estrelinha com ela. É que o meu espaço... Eu vou tentar fazer aqui. Na minha sala. Você não tem um lugar, tipo, que fica só graminha, bem grande? Tenho. Eu não consigo fazer. É que eu não sei se a internet... Eu não sei onde eu apoio. Graminha, bem grande? Eu não consigo fazer uma... Eu não sei com o seu celular ou com o computador? Tô com o computador. Você tá lá no chão. Tô com o computador. Estão me vendo? Se você não me viu, eu fiz uma estrelinha. Com duas. Vou fazer. Viram? Eu vou me bater toda aqui, não consigo. Rebeca! Acabou de passar. Você sabe fazer estrela sem as duas mãos? Não. Ah, tá. E só com uma mão, você sabe? Sim. Uau! Eu também. Vamos pegar o nome daquele bagulho lá.
Seguinte. Tô vendo. Seguinte. Legal. Deixa a Pro terminar aqui, ó. Eu também tenho que fazer. Deixa eu ver. Ó. Ó, meu cabelo ficou tudo bagunçado. Hoje a gente fez um pouquinho, tá, do que é a ginástica artística. Tem muita coisa, principalmente quem faz. Vocês viram nos vídeos o tanto de elemento que tem, que são difíceis, não é nada fácil, né? Que pena que a gente não pode estar juntinho aí para poder fazer os rolamentos, pular do clean, fazer um monte de coisa, virar a volta aí, rodante, né? Mas hoje foi só um pouquinho para vocês experimentarem, tá? Quero que relaxe as costas. Cadê o Gá? Vamos fazer uma... A Rebeca não gosta disso, hein? Eu já sei, né, Rê? Bolinha! Eu não gosto de bolinha. Faz bebezinho, Rebeca. Faz bebezinho. Faz bebezinho, Rê. Isso. Bebezinho. Uma bolinha pode bater nas costas com um soquinho. Soquinho. Ai. Depois, faz o que a Rê tá fazendo. Bebezinho, ó. Abraça as duas pernas. Sora, posso mostrar um negócio depois? Oi? Eu posso mostrar um negócio depois? Pode. Ai, ai. Isso, Gá, relaxa as costas. Pode. Quem quer mostrar aí? A Rê, né? Vai lá, Rê. Esse é o famoso ovinho da Rebeca. Ai, o ovinho. Ela faz um rolamento de perna cruzada com a almofada. Cuidado, dona Rebeca. É o ovinho. Quinto ano. Próxima aula. Não é mais ginástica competitiva. Nós ainda vamos passar na ginástica, mas vai ser um pouco diferente. Vai ser meio engraçadinho até, tá? Por hoje é só. Respira, bebam água, se cuidem, tá bom? Beijos pra vocês. Tchau, quinto ano! Ô, Rebeca! No balé? Você faz ginástica na escola mesmo? Você quer ver o quê, Bia? Não, você faz ginástica.